Quando a gente te pede, fala, Beth, arranja um vídeo que eu preciso ganhar ração, você arranja. Beth, consegue uns artistas pra gente pra fazer depoimento, você ajuda. Por isso que eu falo, você ajuda todo mundo, você não se restringe ao teu projeto, ao meu projeto. Porque na verdade, a gente tá ajudando os animais. Sim. Então, se você ajuda um animal, eu olho e vi que você, quando eu vejo as suas postagens, eu falo, ai, Henri, eu tenho uma gratidão a você por você estar ajudando os animais, como a qualquer pessoa que ajude.